So you tell him what he wants, what the Willie really wants. I'll pay me what he wants, what the Winnie really wants. I said, I wanna ziggy ziggy wanna, and a sinny sin. Ah, when I want my peaches, when the honey's hides, when the Malcolm Black sues me. One is or another's, I'm gonna meet you. I'm gonna with you one ways or another's. I'm gonna watch you. I'm gonna watch you. Yesterday's. All my trouble reach you far away. Now it look is all the hero falls. Meu, cala-te! Tu vais calar! Já me está a dar umas dores de cabeça. There's a shadow hanging over me. Oh, I believe in yesterday. Suddenly. O que é que trouxe a esqueleto? Sabes como é que eu sou eu e segurança, meu? Tu andas muito depressa, é? Mas eu estou parado. Por que estás a dizer que estou a andar depressa? Tens o cinto? Não. Vês? Uma altura um amigo meu e à 20 hora e espetou-se, é? Fez uma cicatriz, aquilo foi preciso chegar botadinho e é, nunca mais passava aquilo. Mas nós vamos para a autoestrada, vou ter que andar rápido, senão nunca mais chegamos lá. E tu vais pela autoestrada? Boa. Deixa-me na entrada, então. Tu andas muito depressa, tu na autoestrada. Mas tu não podes ficar à entrada da autoestrada? Eu vou a pé, eu prefiro ir a pé, tu sabes como é? Eu prefiro ir a pé, sabes como é que eu sou? Eu prefiro ir a pé. Mas eu ando sempre devagarinho. Mas eu vou a pé. Pô, eu já tenho o colete vestido. E os pinés aqui? O teto não vai cair em cima de mim? Essa merda não anda para a frente, meu. Queres que ande aqui ou para trás? A cozinha se filha da puta. Ah, não estou. É a minha prima. Peraí, o quê? Olha o respeito. Tu não andas para a frente, ó filha da puta. Pois, mas é fino, ó boi. O que é que foi? Só me deixas ficar. O que é que foi? Olha aí, meu. Ele é maior que tu, meu. Realmente é. Pois, mas é fino. Mas é fumar um cigarro. Poxa, dá para fumar aqui, não dá? Eu vi logo. Como é? Já acendeste? Claro que sim. Vê se metes essa merda a bombar já. Metei até que não. Poxa. Eu gosto de andar para a frente. Está no vermelho, Alex. E quê? Eu quero saber do vermelho. Benfica? Mundo com eles. O quê? O que é que foi? Muito, mas é fino também, que leva já. Andamos a para a frente. Siga! Isso é a mesma coisa, meu. Para no Mac e baixa a tua que vais pagar. Ainda por cima. Quero um Big Mac, chicken nuggets e, como estou de dieta, uma cola zero, se achou. Muito, mas é fino. Falta muito? Falta um bocado. Estamos quase. Quantos quilómetros, mais ou menos? Faltam 115 quilómetros. Isso é mil e quê metros? São muitos metros, meu. Tenho calma, já estamos a chegar, meu. Distrai-te com qualquer coisa, meu. O teu carro é de diesel? Foda-se. É diesel, é, meu. Então bebe muito? Não, é... És tu que pões gota no carro? Não, mas posso fazer o meu? Posso fazer o teu o quê? O meu charuto? Não, claro que não. Neste carro não se fuma. Ok. Mas falta muito para chegar. Falta, meu, falta. Posso abrir os vidros? Tem o ar-condicionado ligado, está quieto. Mas o ar-condicionado não faz mal? Não, não faz mal, meu. Até te dá mais fresco, não é? Podemos ouvir um pouco de música, então? Tem o rádio desligado e está variado ainda por cima. Posso pôr música no telemóvel? Se calhar estamos a chegar já. Estamos quase a chegar. Ah, boa. É. E quando chegarmos, o que é que vamos fazer? Então, vamos ao funeral do teu pai. Ah, pois é. Ele morreu, não foi? Já. Nos falta muito para chegar a lá. Estou um bocado. Mas não tenhas pressa, que ele não vai a lado nenhum. Tens de ter cuidado com isso. Porquê? Pode prender a pele da pila. A pila é minha, faça o que eu quiser. Olha, não está na hora. De que é? Viemos ao funeral do teu pai. Pois. Vamos no meu carro, então. É? Sim. Shotgun! Eu disse shotgun.